parceiro Nego Velho. Bora fazer uma trilhazinha. Galera, e a trilha do final de tarde, a paisagem é essa. Trilhazinha no final da tarde. Alô, meu parceiro Nego Velho, bora pedalar. Alô, tio. Alô, Rafa, Elisa, Itamar. Bora, Negão Vague e toda a galera aí do grupo. Bora meter marcha.